Respetar al contrario. Y cuando tú metes un gol al contrario, vale, si quieres bailar samba, te vas a Sambódromo en Brasil. No. Aquí tú lo que tienes que hacer es respetar a tus compañeros de profesión y dejar de hacer el mono, que es lo que hay que dejar. Mira, perdona, respetar. Perdona, un ya, respeto primero ya, para Vinicius, bien, porque un jugador porque baile no hace el mono. ¿Cómo que no? Un jugador es persona y tiene que respetar pues eso. Si es persona, los demás también. No, no, perdona. Levantar a galera com pedaladas. Vinícius. Drible. Olha, olha o pé preso na grama. Torceu bonito, hein? O Edgar no meio-campo. Tem o talento do menino Vinícius Júnior. Rodinei. Vinícius Júnior. Ela passa no meio das pernas. Ele se recupera. Aí o Vinícius, ó, enfrentou a marcação. Foi de meia lua. Vinícius Júnior pro meio. Salvo. Bagui, este Vinicius pasó contra Bagui, otra vez lo tiene Vinicius. ¡Gol! ¡Gol! Júnior, esperto, tomou a frente, tenta chegar na área, passou pelo Emerson, virou Emerson Ribeiro! Gol! Ele no início, né? Tinha o tempo inteiro, dois, três jogadores em cima dele, ainda ficou com a bola. Vinícius no cruzamento! Brasil no exterior. Delícia, time inicial do garoto Vinícius Júnior, já empurrando a bola aqui para Lucas Paquetá, ele bateu! Vinícius Júnior, passa pelo De Sábado, Vinícius faz o toque pro Dourado, Vinícius Júnior, passou na boa, passou com muita facilidade, Vinícius o cruzamento. Conseguiu acionar o Vinícius Júnior, botou no chão, Gustavo Blanco foi atrás dele. Cara, na moral, na moral.
Vinícius, Diego, Vinícius, gol! Vinícius Júnior tenta fazer a finta pela esquerda, habilidoso garoto, faz ali a finta. Vinícius Júnior já se livrou. Isso muito bem, Vinícius Júnior, não ganhou Montiel. Everton bateu pro gol, Martins deu rebote, Vinícius. Gol! Fez o levantamento, olha o Vinícius Júnior! Gol! Também não ajuda muito, acaba acontecendo isso. Ele mesmo é advertido. E agora falta ali, né? Deu a famosa bola ao chão. Aí o Vinícius tenta fazer a finta, foi bem demais pra cima do Marcos Rocha, pra cima dele, a marcação do Vinícius Júnior, aplicando o lençol. Júnior, sempre com a marcação do Mantuan. Tenta passar por três, falta do Mantuan. Falta a favor do Flamengo de Vinícius Júnior. De bola. Vinícius Júnior está no chão e a arbitragem marca a falta do Gabriel no Vinícius Júnior. Vinícius Júnior vai manter tiro livre. Pé esquerdo para fazer essa bola chegar na área. O desvio, a defesa, olha o rebote. Jonathan duas vezes. Vinícius Júnior. Recebe na entrada da grande área. Consegue o cruzamento pro Vinícius! Gol! E aí você vê a jogada do Vinícius Júnior. Uau! Entre as pernas de Bruno Tubarão. E um lance espetacular do Arruz. O daquela equipe campeã brasileira. Olha o Vinícius, ó. Deixou dois para trás, acelerando o Vinícius Júnior. Lima tenso, não tem fim. Pela direita, Vinícius Júnior. Ganhou do Marlon, chegou o Douglas. E é falta sobre o Vinícius Júnior. Vinícius.